Vem, Té, vem, Lê. Aquele cachorrinho ou aquele gato que não dão paz para suas visitas, seja alguém da sua família ou algum amigo seu que chega na casa e os pets querem tomar conta. Isso mesmo, às vezes atacar, às vezes ficam muito ansiosos, destroem coisas, fazem xixi com o lugar errado só para querer chamar atenção. Hoje é dia de acabar com esse problema e eu vou te mostrar como. Se liga. Fala família, Luiz do Cru na área! E chega um pouco, né, de cachorros tomando conta da situação, gatos que não deixam as visitas em paz. Vamos acabar com isso, pessoal. A educação é muito mais legal, muito mais bacana, não é? Pra você que tá querendo ter educação do seu pet, tem uma mágicazinha só que você tem que fazer. Se inscrever nesse canal, acionar o sininho de notificações e deixar seu like. Também, se você quiser, deixa um comentário, porque sempre é bacana saber o que vocês estão achando do crescimento do canal, quais são os conteúdos que vocês querem ficar por dentro e tudo mais. Mas sem mais enrolação, para você ter isso aí, ó, poder recepcionar as visitas sem ter dor de cabeça com o seu pet, é muito simples, pessoal. Eu vou te passar o passo a passo para não ter mais dor de cabeça com isso. Primeira coisa que você precisa ter em mente, não tem segredo. Boa educação com a base da boa educação. Muita troca de atenção e respeito são temas que eu já falei aqui no canal pelo menos umas 1000 vezes. Né? Você já sabe, tem vídeo exclusivo sobre isso, tem muitos outros vídeos complementando, mas educação tem que ter atenção e respeito. Se o seu pet fica muito doidão quando chega uma visita, provavelmente ou tá faltando atenção na hora certa ou respeito da forma correta também. Junto da atenção e do respeito, a gente precisa pensar um negocinho muito importante que eu também sempre falo. Limites. Limites são essenciais para a boa educação dos nossos pets. A natureza impõe limites diariamente na cabeça de qualquer indivíduo que exista. Você, eu, os pets, qualquer um. Porque sem os limites, pessoal, vira bagunça. E bagunça é sinônimo de cachorro reativo, agressivo, com visitas na sua casa. Porque a partir de uma falta de limites, que ele não vai perceber que aquela pessoa que está entrando pode ser amigo, pode não ser também, óbvio, mas na maioria dos casos são amigos, e ele não precisa atacar, rosnar, morder, nada. Também não precisa ficar super eufórico, não é mesmo? Super ansioso. Então, a melhor coisa que tem que fazer, limite. E para a gente conseguir colocar limite na cabeça dos nossos pets, simplíssimo. Metodologia Zúculo, pessoal, põe na tela, Melk. Metodologia Zúculo, repetição, paciência, atitude. Os 4 comandos básicos essenciais também que tá em ordem. Senta, fica, vem e o place. De novo para vocês ficarem na cabeça. Senta, fica, vem e o place. Tendo esses 4 comandos em ordem, pessoal, tendo muita repetição, muita paciência, muita atitude também em dia, fica muito fácil você controlar o seu pet. Ele pode ser o cachorro mais agressivo do mundo. Difícil de encontrar, né, cachorros agressivos, você já sabe, muito mais fácil achar cachorro reativo do que agressivo. Mas ele pode ser o cachorro mais agressivo, o cachorro mais reativo, o mais brincalhão, o mais sem noção. Se ele conhece esses 4 comandos e ele faz eles com consciência, com muito respeito, com muita atenção com você, esse é o resultado que você tem. Então tem que colocar em dia, sim, tem que colocar em prática todo momento. Senta, fica, vem, place. Repetição, paciência, atitude. Pum! Seu cachorro é educado pra sempre. Tá, pessoal? Essa é a primeira dica, muito fácil pra vocês e tá simples demais. Seguindo essa linha, então, pessoal, quando nossos pets já estão bem educados, que a gente já tem o controle sobre eles muito bem estruturado, eles respeitam limites e tudo mais, chegou a hora da gente praticar uma chegada de uma visita em casa. Se você não pratica isso, pessoal, vai ser sempre uma coisa diferente pro seu pet. Já falamos aqui no canal também sobre gatilhos, em um vídeo muito recente aqui do canal. E os gatilhos fazem com que nossos pets fiquem muito ligados, muito sensíveis a tudo. Então, às vezes, mexer numa maçaneta e entrar numa pessoa que até já conhece, mas que não tem tanto hábito de chegar na sua casa, pode ser sempre uma surpresa. E surpresa também, pessoal, é sinônimo de quê? Má educação, sinônimo de reatividade, sinônimo de agressividade. Tá totalmente contra a educação, porque quando não é mais uma surpresa, quando já é algo rotineiro, já é algo banal, a educação já se aplica muito mais fácil. Pensa assim, ó, tudo que é novidade na sua vida, te excita, não te excita? Deixa você aguçado, não deixa você aguçado? Ou com medo, ou super ansioso? Com eles é a mesma coisa. Mas se é uma coisa banal, tá tudo bem.
Um exemplo que eu gosto muito de utilizar, pessoal, é aquele típico cachorro que vive na porta da padaria ou na porta da farmácia, que vê um monte de gente entrar e sair a todo segundo. Para ele é muito banal a entrada e a saída de uma pessoa na casa. Muito diferente de um cachorro que nunca vê ninguém chegando e tá sentado no sofá só fitando a porta, falando assim: se passar alguém dali, vai ter briga. Então, temos que fazer isso virar uma coisa muito banal. E como? Praticando. Chame cada vez mais visitas na sua casa, chame mais pessoas conhecidas na sua casa, familiares também, para poder entrar e sair várias vezes e o seu pet ficar o quê? Na obediência. Aí, no caso, o quê? Senta, ou melhor, place, senta, fica, e você vê as coisas acontecendo. Ele tá lá só fitando, só de olho, só tranquilo, e as coisas fluindo muito bem. Pode passar o time do Corinthians inteiro aqui, a torcida do Corinthians inteira, e o cachorro tá lá, ó, de boa. Porque é isso que a gente quer. Aqui no meu caso, vem a equipe de filmagem, educação. Vem os treinadores da minha equipe, educação. Vem minha família inteira, educação. Porque fica muito mais fácil controlar quando tem limite e os comandos básicos essenciais em dia. Tem um outro ponto também que é muito importante, pessoal. Isso acontece muito naquelas casas que tem muito mais do que uma pessoa tomando conta de um cachorro. Aquele velho ditado, cachorro com dois donos morre de fome, se aplica muito bem à educação também. Lógico que não vai morrer de fome, mas vai ficar mal educado. Cachorro com mais de um dono fica mal educado. Pode colocar essa frase no seu dia a dia, põe na sua agenda, escreve na sua parede. Então, por quê? Porque se tem mais do que um dono, ou um vai deixar para o outro fazer, que é o mais comum. O que mais acontece na casa dos meus clientes é exatamente isso. Tem vários funcionários e um funcionário deixa para o outro não vai fazer, esse aqui também não, ninguém faz, os donos também não. Cachorro mal educado. Ou também porque um está falando uma língua, outro está falando outra e o cachorro entendendo em outra. Você fala A, o seu marido fala B, o seu cachorro entende C. E ninguém está conversando igual. Então, o que é muito importante? Todas as pessoas precisam entender o que é a educação e comunicar isso para o pet da mesma forma. Se você é um pouco mais rígido e o seu pet é um pouco mais tranquilo, e você, o seu marido, sua mulher, é muito mais aberto, deixa zoar tá, tudo mais, o cachorro não vai entender nada. Ele vai te respeitar um pouco por você ser um pouco mais rígido, e quando for só sua mulher ou seu marido ali de olho, ele vai zoar pra caramba. Então, todo mundo tem que conversar a mesma língua. Nem ser muito rígido, nem ser muito susceptível a erros, ser equilibrado. O que tá certo, o que tá errado, e a gente vai se basear na boa educação. O que é a boa educação? Um cachorro que quando chega a visita, tá tranquilo. Nem quer pular demais na visita e também não quer atacar a visita. Tá bem, tá de boa. Tá? Então, para isso acontecer de verdade, você vai precisar equalizar a sua conversa com o seu pet e com todo mundo que vive na mesma casa que você. E até mais, todo mundo que vive o mesmo ambiente que o seu pet vive. Ou seja, sua família como um todo, as pessoas que vêm visitar você, as pessoas que acabam trabalhando na sua casa, que fazem algum serviço na sua casa. Todo mundo tem que se conversar mais ou menos igual para o seu pet ficar tranquilo. Porque também se chega uma visita que zoa demais, outra visita que já chega batendo, chutando, com raiva, também não vai ser legal. Outra visita que não dá bola, também não vai ser bacana. Todo mundo tem que conversar igual e é um papel de um bom dono, de um bom líder, conseguir instruir todos à sua volta da melhor forma possível. E sinceramente falando, a parte mais importante desse vídeo ficou para agora, pro final. Que é a cereja do bolo da boa educação como um todo. Que não vai adiantar nada de colocar tudo isso aí que eu falei em prática se a gente deixar esse último ponto aberto. Então, galera, o que vai ser essencial para que o seu pet não seja mais reativo, seja mais agressivo, não seja mais ansioso quando chegam visitas na sua casa? Vou deixar você pensar. 3 segundos. 3, 2, 1. É isso mesmo, pessoal. Tem que ter exercício, disciplina e afeto de formas equilibradas. O que a gente mais vê por aí? O que eu mais vejo por aí quando as pessoas vêm me procurar sobre esse tipo de coisa? Pessoas que dão muito afeto, ou seja, muito carinho, muitos biscoitos, comida top, um quarto lindo pro cachorro, só que não tem educação, não tem disciplina. Ou tem muita disciplina e não tem exercício, que também é um caso bem comum. A pessoa tá lá sempre trabalhando, ensinando comandos novos, colocando limite e tal e tudo mais, mas o cachorro não passeia, o cachorro não brinca, não se exercita física e mentalmente, tá sempre ali, né, em ócio,
que também não vai ser muito legal e não vai adiantar de nada. O cachorro pode saber 1.001 comandos. Se ele não tem exercício, disciplina e afeto de formas equilibradas no seu dia a dia, pouco importa quantos comandos ele sabe. Ele vai destruir sua casa, ele vai ficar em ócio, vai ficar estressado, né? E um outro ponto também importante é a questão de ter muito afeto e não ter nem disciplina, nem exercícios. E se você for pensar por assim, nem muita disciplina com pouco afeto e pouco exercício vai ser legal. Nem muito exercício com pouca disciplina e pouco afeto também não vai ser legal. E muito menos muito afeto com pouca disciplina e pouco exercício. Porque vai ser o famoso cachorro mimado. E quando a gente fala de brigas de cachorro com visita, o cachorro mimado é o que sempre está disputando aí essa paradinha de sucesso, né? Porque o cachorro que é mimado, ele sobe no sofá, rosna pra todo mundo, e a dona vai lá, abraça ele, dá um beijo e fala assim: é isso mesmo, meu guerreiro, pode brigar mesmo, protege a mãe. Ou até mesmo, o cachorro tá louco pra morder alguém, a pessoa pega no colo também e fala: calma, tá tudo bem, não faz isso não. E o cachorro continua maluco, querendo pegar todo mundo. Então, pessoal, a palavra da vez é equilíbrio. Como sempre, tem que ser equilibrado, tem que ser harmônico, todo mundo conversa na mesma língua, todo mundo bem. Porque senão, o seu pet vai estar mal. E quem é que gosta de chegar numa casa e olhar ela e falar assim: putz, tô gostando cada vez menos de pisar aqui, porque o cachorro que mora lá é mó bravo, ele me ataca. A última vez que eu levei meu filho lá, ele mordeu meu filho, mordeu minha filha, mordeu minha mulher, rasgou minha calça. Ninguém gosta, não é mesmo? Então, para acabar com isso, acabe com a má educação do seu pet como um todo. Deixe ele muito mais educado. Seja um cachorro muito mais equilibrado e harmônico, tá bom? Então não tem segredo. Põe mais exercício físico e mental na vida do seu pet e ele vai ser um cachorro muito mais tranquilo dentro da casa dele também, tá? Faz com que ele pratique brincadeiras dentro da casa, fora da casa, quando tem visita, quando não tem, na rua. Tanto faz, mas faça com que ele pratique exercícios físicos e mentais para ele ficar cada vez mais tranquilão também e poder chegar à visita numa boa. Uma outra dicasinha rápida para vocês também. Tem um cachorro que é muito afrontoso, muito briguento, muito reativo com visitas. Antes da visita chegar, dá uma canseira nele, dá uma volta na rua e entra na sua casa junto com a visita. Então vai recepcionar a sua visita depois de ter trabalhado bastante com ela lá na rua e você entra junto com a visita. Vai facilitar muito mais o entendimento do seu pet, que tá tudo bem também. Fechou? Sem segredo, vou pedir para que vocês se inscrevam aqui no canal, também acione o sininho de notificações, deixa o seu like e manda um comentário. Porque essas quatro ações que eu falei agora vão fazer com que o seu pet fique cada vez mais educado e vão ajudar com que o canal também cresça cada vez mais. Fechou? Vejo vocês no próximo vídeo aqui do canal e é isso. Tchau, tchau!